É, agora. Porque é aquilo que você falou, às vezes você... Que nem o seu cachorro que você abandonou, Zuka. Vamos lá, eu vou de novo. Eu falei, Zuka. Contar a história. Vou contar a história. Não é feio você fazer isso, porque você vai gastar R$22 mil. Não, o cachorro continuou comigo. Essa moeda já era. Já era. Deixa ele falar. A festa de aniversário que ele fez custou 38 mil. Tem dois cachorros que você abandonou também. O cachorro, esse negócio é cabra. Outro dia, você sabe que eu tava vendo uma amiga minha que ela tem um husky siberiano. Esse cachorro é da Sibéria. Não é pra viver pro Brasil. Você tá errado. O cachorro ficava no freezer. Ela não conseguia tirar o cachorro. O freezer. Ela tinha um freezer. Você não entende nada de animal. O pelo é térmico, tanto pro calor quanto pro frio. Não. Isso aqui foi no freezer. O husky dela. O husky dela ficava no freezer. Ficava no freezer com as carnes. E o calor no micro-ondas. E ela, vamos passear. Ele não saía do freezer. Mas tem vivia no freezer. Mas é um cachorro pro frio. Não é um cachorro. Mas você tem razão. Tem que saber quando você vai pegar um cachorro. Porque eu vou falar a verdade. Quando eu peguei. Essa é a história do Emilhão? Puta, uma mentira, mas tudo qual? Bem. Né? Que eu dei o cachorro. Eu dei um presente pra querida minha ex-sogra Sâmia. Quando morreu o cachorro dela, eu dei um outro cachorro. Que é um presente que você dá, que é uma das coisas bonitas. Não era meu. Depois eu peguei o cachorro, mas pra se adaptar, eu confesso, não é fácil pegar um animal. Puta, ele morde. Mordeu um negócio do ar-condicionado, eu tomei um choque. E o cachorro caga a casa inteira, morde o negócio. Aí joga na rua. Não joga na rua, porque ele tá lá em casa, ele é muito bem tratado e não é o teu caso, viu, Morgado? Tem uma denúncia aqui. Não vem com denúncia. Cachorro, quando era casado, abandonou. Agora fica bravo. Eu tenho guarda compartilhada, tá legal? Isso chama guarda compartilhada. Sofá agora. Quer ver? Eu vou te mostrar aqui, ó. Qual foi a última vez que você viu o seu cachorro? Eu vejo que eu ele. Fala pra mim. O cachorro morde as coisas, sabe que ele vai e expõe na rua. Foi fazer. Fazer show e o cachorro tá abandonado. Eu vou te mostrar aqui, ó. Eu vou falar uma coisa. Denúncia. Vou falar com o pai. Foi a última foto dele gordaço. Põe aqui, ó. Isso é desabariado, cara. Aluninha aqui, ó. Guarda compartilhado. Isso aí é a foto que você postou chorando pra render. Pega o cachorro e joga na rua só porque morde a pé do sofá. O cara baita de um gordaço. Eu sempre fui, mesmo. E qual que é o problema? Era antes da bariátrica. Você vê como que faz agora, né? Ad hominem, porque não tem argumento. Esse rapazinho, o cachorro morde o pé do sofá, sabe o que ele faz? Põe na rua. Delegado, por favor, eu tô denunciando, leva embora esse canalha. Mas olha, até aproveitando o caso do Morgado, muitas vezes quando você tem um relacionamento, existe uma briga pra ficar com o animal, que é o caso dele, eu acho. Vocês abandonaram o cachorro, assume. Como é que é a história? Ele tem muito caso disso, a gente tá brincando aqui. Sim. Mas o cara tem um relacionamento. Sei lá, separou três vezes. Aí ele vai lá e tinha um cachorrinho. Vai ficar, ele quer ficar com o cachorro e a ex-mulher também. Não dá problema também, doutor? Recebemos muitas denúncias, não é um aspecto criminal, né? As pessoas, vou denunciar. Não é criminal, é uma área civil, né? Área de família. E hoje guarda compartilhada. Compartilhada e também é pensão isso. Alimentícia. Tá vendo? Então, mas eu acho que o cara que der. Primeira coisa, não dê um cachorro. Sim. Pros outros, né? Isso. De não, presente. Não dê o cachorro. Às vezes você quer dar, você não é presente. O cara cuida de cabra. O cara é uma cabrinha. Eu concordo com o Emílio, o cachorro não é presente. Então, não, você que tem que comprar. Não dê o cachorro. E quando você for, não faça por impulso, porque às vezes você faz por impulso. Sim. Porque, pô, o olhar do cachorrinho ali... Te convence. Né? Ele convence, né? Pô, você fica ali e tal... Pensa direito pra fazer burrada. Eu já acompanhei muitos casos de pessoas que adotaram o animal, levaram pra casa, o animal teve aquela sensação de amor e devolveram. Então, devastador, as imagens, é surreal. Então é isso. Vai adotar, vai comprar, verifique se de fato tem estrutura, dá trabalho. Então tem que estar muito consciente aí do que vai enfrentar. Até pra não cometer um abandono posteriormente. Não adianta tirar fotinho com um cabra e não cuidar do cachorro. Não, o que acontece 38 mil na festa do cachorro não é razoável. Não, o que acontece muito, até falando pro delegado aqui, é assim, época de Páscoa. Putz, aí todo mundo quer fazer surpresa, vai lá e compra um coelho pra criança. Cara, e tipo, a criança nem sabe o que é um coelho. Depois vai pro aí panela. Acha bonitinho, depois, aí pega, pô, vou falar desse jeito, mas e aí, onde vai enfiar o coelho depois? Porque ninguém quer. Olha, Cuidado. Um bom presente pra criança é um peixe de enfiar. Não, mas essa que é a questão, porque aí acaba abandonando, tá ligado? Sim. Peixe é bom. Peixe beta. Porque peixe morre e você não sente. Morre, você troca. Se ela não sabe que morreu. Morre, você não sente o peixe. Descarga. Não, o peixe. Sim, o peixinho, não. Beta. E o peixe dá pouco trabalho. Você faz inteiro. Eu comprei um tucunaré.
Sim. Não, não, peixe dá trabalho. Não, porque tem peixe? Já tive, tinha que trocar a água. Ah, não, mas é um aquário enorme. Ah, mas aí você tá falando... O Beto, é o melhor. Ó... O fuzil. Olha lá, ainda. O fuzil tá lá ainda? Tá lá, vamos ver. Fuzil tá aí ainda? Não. Eu tô tentando fazer ninguém a missão. Você tá aí, fuzil? Quem adotou o fuzil? Ô, fuzil! Opa! O que você tá fazendo aí? Tem lanche? Chegaram pra te adotar, não? Hein, Fufu? Chama o Uber. Não, é que é o seguinte, é que eles falaram que tá na troca aqui na clínica, tá na troca do horário, e eles pedem almoço, mano. E aí eu tô 1h40 daí, eu falei, eu vou ficar, né? Não tô fazendo nada. Vai comer ração. Mas já que você me chamou... É. Eu queria continuar aqui divulgando os protetores aqui, que é a galera do Bartô. Aliás, para você entrar no Insta, que todo mundo já sabe, está sendo colocado na tela ou vai ser colocado na tela, porque agora a nossa missão é dar um lar com amor e fazer essa galerinha, esses anjinhos aí, serem adotados. Eu queria, se você me permitir, fazer uma pergunta para o nosso convidado. Posso, lógico, Emílio? Claro. Primeiro, dar um abraço a esse irmão que eu tenho na vida. Ô, delegado, uma pergunta pro senhor. A gente sabe que o comércio de filhotes movimenta bilhões ou milhões. E a gente sabe que na frente do supermercado sempre tem aquelas barraquinhas em cada esquina vendendo algum filhotinho e tal. E é difícil chegar no local onde eles são procriados. Você já tem, como delegado, informações de que o crime organizado também está com essa ramificação? O crime organizado, ele tem uma ramificação muito mais forte na questão do tráfico de animal silvestre, tá? Então, como todos bons produtores e maus produtores, né? Eu, pessoalmente, eu falo e eu sou contra a venda de animais. Bruno, ideologia... Canil, vida, essas coisas. Sou contra. Só que nós não podemos generalizar. Enquanto a legislação permitir ou não proibir, tá autorizado. Então, até a pessoa que quer comprar seu animal, que tem essa intenção, verifique, como o Fuzil mesmo disse, vá até o local que os pais e as mamães estão, né, as matrizes, para verificar se de fato ali, né, está numa situação de bons tratos. Já fizemos vários e vários casos de canis em situação horripilante de maus tratos. O Fuzil sempre me manda algumas demandas aí de maus tratos também, um grande parceiro nosso. X9. Então, é bom sempre se certificar que os animais ali estão em situação de bons tratos, pai e mãe. Mas o cachorro de canil é meio zoado, né? Os que tem a purificação da raça. Não dá pra generalizar, Emílio. Eu já estive em alguns... Que tem gente séria e não tem. Tem gente séria e tem gente que não é séria, como todo segmento. E é difícil saber quem é e quem não é. Exatamente. Então, assim, tem alguns indicativos, né? Plataforma de internet, tome cuidado. Valor desproporcional, tome cuidado. Peça para, de fato, visitar ali onde os animais estão sendo cuidados. Aí você já vai tirar uma grande gama ali de criadores que praticam os maus tratos. Então, mas tem muito roubo de cachorro, né? A pessoa rouba o cachorro. Sequestra cachorro de 10 pau. Não, como assim? Aí o Delari. Não, pelo amor de Deus. Meu cachorro, o Zucker, o pessoal rouba direto. O cachorro, ele tá manco. E o... Vou sequestrar, meu. O cachorro do Zucker, mas 22. Olha lá, ele é muito bonito o cachorro mesmo. 22 pau esse cachorro. Não, mas aí o pessoal rouba o cachorro muito. O cara tem muito dinheiro, né, doutor? Não é 22 pau. Você tá completamente equivocado. Você tá louco, pô. Não é 22 pau. Você quer me enganar. Não, vou te falar. Tem hoje os cachorros... 22. Tem cachorro de 30 pau. Não é o caso desse cachorro. Esse é 22. Quanto esse é 22, João? É 5, 10. Ah, você comprou roubado, então. Não, imagina. Leva esse pilão. É caro o cachorro. Os cachorros estão muito caros. É, tá, a inflação do cachorro. É sério, tem cachorro de... Ele tá brincando, mas tá com cachorro... Mas eu queria te perguntar o seguinte, tem um chip agora, que muitos criadores colocam para justamente o veterinário poder identificar se o cachorro é roubado ou não.